paciente sempre aqui, professor Evaldo Vilela, a doutora Ana Lúcia, parceira importante aqui nossa há algum tempo, né? Ana Lúcia, da Associação Abelha. É uma enorme satisfação, pesquisadores aqui do Ministério, para a apresentação do Marco Zero, dos seus projetos, para que a gente possa interagir com todos os projetos, para fazer a melhor ação possível em relação à interação entre esses projetos. Eu queria agradecer, ministro, também ao CNPq, à nossa coordenação de bioeconomia, o pessoal da Secretaria de Pesquisa e Informação Científica, nosso diretor Fábio está aqui, o Bruno, nosso coordenador da bioeconomia e todos envolvidos com a chamada, mas também os funcionários e colaboradores do CNPq, que trabalharam conjuntamente, junto com a Associação Abelha, para a elaboração dessa chamada, que é uma parceria inédita, né? A gente começou, quando eu estava no CNPq, com essa chamada, a discussão dessa chamada com a Associação Abelha, uma chamada com recursos também da Associação e também do CNPq, lá atrás, né? 2017. Teve todo, foi uma chamada inédita, inovadora, teve uma série de tentativas de contestações, mas conseguimos lançar a chamada e tivemos os primeiros projetos selecionados naquela época. Né? Deu tão certo, foi tão produtiva essa interação entre o setor privado e também a pesquisa científica, que tem que ser assim mesmo, né? Para a elaboração das bases, né, de científicas com o conhecimento brasileiro e não o conhecimento das abelhas, eu aprendi isso com você, europeias, né, para que a gente tivesse um marco no Brasil em relação às abelhas brasileiras. Então, nesse contexto, essa segunda chamada entre o CNPq, o MCTI, a Associação Abelha, traz uma nova perspectiva. As linhas de pesquisa que cabe destacar, que elas apoiam o desenvolvimento de produtos, insumos e serviços, tanto para a agricultura, a meliponicultura, quando advindos delas. Além disso, também está sendo apoiado o levantamento da biodiversidade e valoração dos serviços ecossistêmicos de polinizadores, especialmente em culturas de interesse econômico. Essa iniciativa é uma parceria bem sucedida, com financiamento conjunto entre o setor público e privado, como eu disse anteriormente, da Associação Brasileira de Estudos das Abelhas, a Associação Abelha, aqui representada pela diretora executiva Ana Lúcia Said, e o modelo de financiamento conjunto tem se mostrado exitoso e algo que a gente pretende replicar em outras áreas do MCTI, em especial da bioeconomia. Essa cooperação constata a relação de confiança existente entre o setor empresarial e o MCTI, que vem atuando de forma incansável aqui para a inovação e competitividade do Brasil. É somente com investimentos consertados em ciência, tecnologia e inovação que a gente pode garantir nosso desenvolvimento sustentável e nossa soberania. Também gostaria de agradecer todo o apoio do CNPq, viu, Evaldo, para a realização dessa chamada. Foi durante a minha passagem também como diretor, que a gente trabalhou na primeira chamada, como eu falei. E, por fim, eu quero parabenizar os coordenadores dos projetos contratados. Eu tenho certeza que a gente vai ter resultados interessantes vindo dessa chamada, com potencial de desenvolvimento de produtos, insumos e serviços produzidos a partir de atividade da agricultura e meliponicultura. E eu queria dizer que essa reunião ela é muito importante, é o marco zero onde vocês apresentam, cada um conhece os seus projetos, interagem entre si, fazendo uma interação que ela é produtiva. Então, os projetos têm recursos limitados e vocês podem interagir otimizando esses recursos e também os resultados. Ana, muito obrigado. Evaldo, obrigado. E ministro, a gente está muito orgulhoso dessa chamada e dos pesquisadores selecionados também. Muito obrigado.